gravando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Leatherhorn. E hoje, rapaziada, é o grande dia da surpresa da casa nova da minha mãe. É isso mesmo, mano. Vem aqui pra falar nesse vídeo que eu tô muito, muito feliz, de verdade mesmo. Chamei aqui toda a minha família, veio também a Sara, a família da Nath e tudo mais. Meu pai, veio meu avô, minha irmã, minha avó, meu irmão, minha namorada, né amor? E você? E a Irene, vem pra cá! Tirene, vem cá! Vem pra cá! Tirene! Mano, é... Você veio bem! É, né, vó? Oi, Tirene, tudo bom? Gente, é o seguinte, reuni o máximo de pessoas que tava aqui em Londrina, mano, pra prestigiar essa data muito importante, tá ligado? Que é a casa nova pra minha mãe. Eu acho que a Tirene já passou por isso, já sabe como que é. Quase infartei. Velho, de verdade mesmo, os meus amigos hoje não estão aqui em casa, o Rê, o Renan, o Gui, o Boquinha e o Thiago. Mano, eles não estão em casa, eles estão viajando na viagem do líder. Infelizmente, eu não pude nessa viagem porque eu estava fazendo essa surpresa pra minha mãe. Então, mano, eu tenho certeza que se meus amigos estivessem aqui nesse exato momento agora, mano, eles estariam muito felizes por mim, tá ligado? E eu vou mostrar a casa pra eles quando ele chegar de viagem. E é só por isso que meus amigos estão aqui hoje. Seguinte, gente, minha mãe não sabe de nada e eu aluguei, mano, uma casa nova pra ela. Uma casa linda, mano, é um sobrado com piscina. Mano, quintalzão, tá ligado? Os únicos que viram essa casa, por enquanto, fui eu, a minha irmã e a Nath. Então, gente, hoje vocês vão conhecer a casa. E depois que vocês conhecerem a casa, eu vou ligar pra minha mãe pra ela poder ir lá em casa. E a gente vai fazer a grande... Você quer ver churrasquinho? Churrasquinho! Churrasquinho! Mano, vai ser muito... Eu pago! Mano, vai ser muito massa. Então, gente, de verdade mesmo, eu quero ver muito a reação da minha mãe. E eu quero ver a reação de vocês também, porque, velho, vocês vão estar vendo a casa primeiro que ela, tá ligado? Eu tô feliz por isso. Vó, tá feliz, vó? Triste, porque vocês vão ficar longe. Mas você vai poder ficar, a gente vai ficar mais perto e você vai poder visitar mais a avó. Eu tô muito feliz, mas assim, ó, mas não vou ter o Alex lá, a Tita, o Felipe, você. Gente, a gente... A Nath vai ter perto também. Pra jogar baralho. Com certeza, nós duas, ó, vamos ficar profissas. Mas tô muito feliz, parabéns, Léo. Legal, né, vó? Mas tem o meu cantinho lá, tem seu cantinho, tem um quarto mais. Aí, ó. Vai ter uma gavetinha. Vai ter uma gavetinha. Deu uma gavetinha pra vó. E aí? Vô, legal, né? Você vai ter que ver a casa. Perdi a mulher, perdi a esposa. Perdeu a filha. Ah, mas ela vai poder ficar lá também, pô. Bom. É. Meus outros estão pensando que minha mãe vai ficar morando longe agora e não vai mais visitar. Mas agora vocês vão poder... Minha casa é longe. Vocês vão poder ir lá na casa nova. Eu moro na Gleba Palhano Norte. Quando eu estiver vindo pra cá... Quando eu estiver vindo pra cá, eu passo, pego a senhora e nós vemos tudo junto aí, verdade, ó. Pode ser. Olha aí, ó. Aí sim. Piscina. E aí, pai? Ó, eu vou ficar muito feliz. Eu não vi a casa ainda, bebê. Vocês vão. Na hora que você chegar na casa, vocês vão ver o jeito que a casa é legal. Tudo que você faz é muito bonito, né, tio? Bonito demais, nossa, é muito demais. A gente procurando a casa na hora que a gente. Você quer gravar bicho lá? Bora! Já bora! Mano, vai ser muito massa essa casa, gente. Vamos fazer muito bolinho de chuva! Falou de comida! Minha avó tá dentro. Mano, então vamos lá. Quero agradecer também o Boto, bora? Bora! O Boto vai lá conhecer a casa. Mano, vai ter um mega videoclipe também. O Vini, mano, um bravo, vai gravar um bagulho muito da hora no Instagram. Gente, vai ser muito massa. Bora lá, Bruno? Mano, essa aqui vai ser a nova casa para os meus pais. Eu espero muito que vocês gostem. E, gente, tá todo mundo muito bem-vindo para sempre na casa dos meus pais. Mano, fazer a festa lá, curtir a casa. Não precisa, é pra tudo aquela casa. Mano, a gente vai acabar com aquela casa. Casa nova pros pais, meu parceiro. Rapaziada, vamos partir pra casa dos meus pais, que eu quero ver a reação dessa turma. E logo mais já vou ligar pra minha mãe pra ver a reação dela, mano. Então, bora! Rapaziadinha, já estou aqui na Porsche. Mano, comprei um buquê lindo pra minha mãe. Comprei um chanchãozinho pra estourar. Não chanchã, mas... Letícia, bora!
Letícia, você acha que a mãe vai gostar? Ela vai amar. Nossa, chegou a grande hora. É a chanchãozinha. Você tá louco, meu Deus. Mano, gente, muito massa. Você viu o tanto de gente que veio ver a casa? Sim, meu, eu cheguei e falei, meu Deus, como eu tô aqui? Mano, juro. Tentei chamar várias pessoas pra prestigiar esse momento, tá ligado, gente? Tô muito, muito feliz, tá ligado? Eu não sei nem o que tá passando na minha cabeça agora, porque daqui a pouco minha mãe já vai ver a casa, tá ligado? Vai chorar, hein? Você acha que a mãe vai chorar? A mãe chora! Uia, olha, olha! Gente... Rapaziada, cheguei, mano! E eu vim de Porsche na casa nova! Nossa, mano! Rapaziadinha, já vou parar onde? Mano, onde que eu vou parar o bagulho? Aqui na frente, esqueça! Mano, tô muito animado, rapaziada. Olha isso, mano. Chegamos, rapaziada, chegamos. Nossa, mano, já vim de Porsche, acabando com tudo. Rapaziadinha, chegou todo mundo. Essa aqui é a frente da casa. Olha, o Coronadinho já trouxe todos os balões. Fogo, confete. Isso, mano. A surpresa vai ser brabíssima. Mano. É fumaça, mano. Não, vai ter bagulho. Nossa, vai... na hora que ela chegar, vai todo mundo gritando surpresa, com bagulho louco. Olha a minha avó chorando. Ai, que coisa linda! Ela tá chorando, não vai se chorar. Vem cá ver a casa, gente. Vem todo mundo, vem todo mundo. Bruno. Sei que já deu casa pra mãe, é, mano. É legal. É que daí eu moro com ela também, né? Mas... É, então, já deu casa pra mãe. O Coronado também já comprou casa pra mãe. É, mano. Grande ideia. Muito, muito massa aqui, rapaziada. Olha isso aqui. Tem dois andares. Vem, gente, vem, Boto, vem, vem todo mundo. Ó, oh, minha avó. Legal, vó, gostou? Gostou, vó? Gostou da casa? Ó, oh, vó. Fica longe de mim. Não vou, vovó. Você vai ficar aqui, você. Não, você vai morar aqui, vó. Eu tô muito feliz. Tá muito feliz? Muito. Te amo. Gostou? Amei. Casona, né? Vamos conhecer aí, pai. E aí, pai? Que eu vi, mano. Tem piscina. Hã? Tem piscina também, mano. Ah! Caramba. Zona com piscina, pai. Caraca, Léo. Gostou? Muito. E aí, Felipão? Mano, eu quero ver muito lá dentro, velho. Olha aí. Ansioso. Nossa, molecote. E aí, vô? Pior. Ah, vô. Que orgulho. Você viu, vô? Ai, oh. Eu fico tão orgulhoso. Legal, né? Que orgulho. Eu sei que tem muito orgulho. Tenho orgulho desse menino. Que, nossa, gente. Olha, vocês aqui hoje, de verdade, minha família. São Paulo, nós somos de São Paulo. Uhum. Nunca. Eu vi um Alex passar. A Manina, que ia trabalhar lá, aqui não conhece São Paulo. Eles moravam na Zona Leste, ia trabalhar lá na Moca. É longe. E hoje, tipo, conquistando tudo isso pra minha mãe. Nossa. Gente, é uma história muito, muito bonita. Não, deixa a minha avó falando. É uma história de vida. História de, história de vida, filho. Mas a gente... O que eu vi, né? Lógico, o Alex e a Janaína. Pra chegar no que vocês estão hoje, filho. Coisa legal, né, avô? Eu tenho que... Desculpa, eu vou chorar mesmo, mas não é de... Sabe, de orgulho, de felicidade. Oh, meu Deus que você... Deus, meu Deus. Olha, eu quero muito, vô, de verdade, eu quero todo final de semana vocês aqui, todo dia, churrasco, piscina, é pra aproveitar tudo, vem conhecer a casa. Vamos. Jura, é pra vir todo dia, é pra vir mesmo, a mãe te busca, eu te busco, a Nath te traz, a Nath mora lá. É pra vir, vem de Porsche, é pra vir aproveitar essa casa mesmo. Gente, essa aqui é minha família que eu construí, eu e meu marido, claro. Uhum. Ainda falta mais dois. Eu lembro mas... a dona se falando assim, ó, Alex, vem pra cá, eu vim alguns final de semana, emendava um pouquinho e o senhor vai me levar pra pescar, pra conhecer Londrina e eu se apaixonar muito. Duas, Londrina. Três vezes por ano, cada neto meu que nasceu, eu fiquei junto lá. Ficava 3, 4 meses, porque eu queria aproveitar. E... Eu quero chorar já. Eu vou chorar também. Não chora, não. Então, eu vendo tudo isso, eu... Tudo, saúde, viver tudo isso é muito bom. Muito legal, parabéns, né? Coisa, parabéns pro Léo. Obrigado, assim, você. Que você teve. Ai, que coisa. Confiada a filha dela pra mim também. Ah.
de ter confiado, te amo, de ver. Obrigado também. Minha e o seu Rubens também. Claro! Ai, meu Deus! Mano, minha família, juro. É uma emoção muito forte, de verdade mesmo, rapaziada. De coração. Eu mostrando agora a reação deles, primeiramente vendo a casa, vendo, tipo, tudo isso. Mano, é muito, muito gratificante, muito legal, sabe? De verdade mesmo. Gostou, vó? Tem escadinha, vó! Quer dar um mergulho? Pronto, não! Aqui, ó. E aí, Bruno, gostou? O que nós vamos fumar um narguilho? Aí, o que nós vamos fumar um narguilhinho? Massa, né, velho? Casa dois andar, tudo. É maior do que a tipo, churrasqueira perto da casa, da sua casa, né? Sim, mano, a área é muito grande. Gostou, Corona? Brabíssimo demais? Valeu, neguinho. De verdade mesmo, mano. Nossa, tá ligado? Se não trabalhasse pra caralho, eu não ia conseguir, não. E se for conseguir, continuar trabalhando pra caralho. Você vai alugar outra casa. Aí eu vou alugar. Valeu, moleque. É nóis. Gostou, nego? Top demais. Então dá um tibum pra nós. Ah, não, eu só não vou dar tibum agora que eu vou fazer bagulho pra minha mãe. Feliz, mas depois eu vou dar um tibum muito. Você vai poder nadar pelado aí, assim. Eu vou acordar cedo todo dia, vou sair da manhã, tá na piscina. Olha, rapaziada, já. Vocês já estão organizando o churrasco aí? Como que é? E aí, nego, gostou? Valeu, parabéns. Já tô organizando tudo aqui pra fazer o churrascão. É isso aí, pode organizar. Eu quero essa casa. Vem até com passagem secreta. Eu tenho certeza que lá dentro tem um cofre. Tem. Qual vai ser a mesa do baralho? A mesa do baralho? Vó, você tem que conhecer essa casa, vó. Aqui, não, não, vem conhecer. Aqui em cima é um salão de festa. É um salão de festa. Se aqui fora tiver frio, a gente pode fazer uma mesa de jogo aqui. Se aqui tiver frio, a gente sobe ali. Mano, é muito grande. Vem cá conhecer. Eu não sei se tá aberto aqui. Eu tô achado aqui. Deixa eu ver. Aqui. Ah, tá perto. Gente, vem conhecer a casa. Ah, ei, vem. Mano, é grande, hein? Tá sem luz. É, tá sem lâmpada. Não, acho que tem. Algumas tem. Ah, é, vem cá ver, vó, vem cá ver. Mano, olha a casa. Essa é a nossa casa inteira. Sim. Nervosa, mano. Nervosa, né? Mano, aqui é uma sala. Olha. Vem cá, galera, vem conhecer. Vem conhecer todo mundo. Olha a minha avó funcionando as coisas lá. A avó já foi pela cozinha já. Não, a avó já. Olha o tamanho dessa sala. Mano, olha o tamanho dessa sala. Mano, eu já tô mostrando pra todo mundo agora. Olha só. Deixa eu abrir. Vou abrir aqui. Aqui já dá a entrada pra frente da casa. Caralho. Legal, né, mano? O povo se perdeu pra lá, Léo. O povo tá na cozinha. Vó! Vem cá, vó! Vocês já estão na cozinha, ó. Mas a mulher tá na cozinha, mulher tá na cozinha. Vocês gostaram da cozinha, mulherada? Amei. Gostou, vó? É enorme, quero uma dessa lá na minha casa. Amei, amei. Uma ilha aqui, olha que chique. Nós quer fazer uma pizza aqui à noite da esmerada. Pizza frita, hein? Vamos fazer? Gostou, Sara? Legal demais, né? Tá vendo, vô? Né? Já foi deixado pra trás. Né? Mas não tem problema aqui. A gente fica. Faz o dia das meninas aqui. E aí, pra nós? E o dia dos. Qual o problema? Isso, vô. É isso aí, velho. Aqui você vai encher toda a nossa comida. Aí é dispensa, vó. Pra você colocar comidinha. Começa o vídeo. Mano, a parte de cima é só a parte dos quartos, tá ligado? A parte de cima é só a parte dos quartos. Tipo, é. Mas esse quarto Felipe aqui de baixo. De baixo da escada? É, o quarto Felipe. O quarto Felipe. Relaxa, meu Deus, foi. Muito grande. É quantos quartos? Mano, 1, 2, 3, 4 quartos. Aí tem uma banheira. Nossa, brabíssima. Olha isso, mano. Mano, não, com certeza sai. E ainda é quentinha, tá, bobo? Nossa, delícia. Essa aqui é a suíte master? Não, essa aqui é um banheiro. Não, aqui é um banheiro pra esses dois quartos, ó. É o banheiro pra esse quarto e aquele quarto. Esse quarto tem banheiro. Esse quarto é meu. Não. Nós vamos ganhar na guerra de cotonete. É, fia. Tá,
mano, esse... Olha o tamanho desse quarto. Quem que é aqui? Oi! Eu vou ligar a água. Eu vou, ó. Pronto. Vamos, seu merda. Vai, ó. Joga. Tá fudido. Corre, mano, esse quarto é muito grande. É, então, é esse espação que eu falei. Mano, é muito... Viado, aqui tem que colocar uma mesa de sinuca, um sofá. Aqui é tipo um salão de festa, tá ligado? Rapaziada, é um mega... Rapaziada, vem conhecer o salão de festa agora. Mano, festa. Mano, é aqui que vai ter rolezinho todo dia. Menos você, Letícia, você tá proibido de fazer rolê aqui. Eu ainda primeiro. Mano, esse aqui é o salãozinho de festa, rapaziada. Mano, olha isso. Que casão. Olha isso. Gostou? Natal aqui. A Natal é aqui. Bom, eu também. Eu também. Mas outro cofre ali em cima, ó. Não, viado, vem com uma coruja lá. Vem com uma corujinha. Aqui vai ser a casa da coruja. E outra passagem. Outra passagem secreta. Vamos descobrir? Vamos. Mano, vai ser muito massa. Legal, né, Sara? Perfeita, vai amar. Muito grande. Grande e lindo. Lindo. Gostou, Tirene? Muito. Legal, né? Mano, legal, gente, de verdade. Legal, né? A nossa missão realmente foi completa com sucesso, foi, né? A gente arrasou muito aqui, hein? A Letícia, a mina aqui. Letícia! Vem na minha casa! Felipe, sai do computador! Mamãe vai ter que gritar alto nessa casa aqui, hein? Interfone, gente, vocês gostaram da casa? De verdade mesmo? Maravilhoso. Ó, eu, a Letícia e a Nath procuramos em várias casas. A gente viu essa, né, gente? A gente se apaixonou de primeira, olha. Essa aqui foi perfeita. Essa aqui casou, tipo, foi certinho, né? Foi tudo que você procurava, amor. Você encontrou aqui, ó. Não, foi massa. Não, foi. A gente foi muito esperta, a gente lembrou muito bom. Foi bem. Fazendo, conversando, falando. Coisa boa. Aí, ó. Gostou, pai? Caramba, Léo. Vai morar aqui, pai. Sabe que você tá impactado ainda? Né? Você não acredita? Você vai morar aqui, pai. Vai morar você, a Letícia, o Felipe e a mãe. É pouca gente. Pra tanta casa. E você também, né, Léo? Tem que andar. Não, sim, e a avó vai morar aqui também. A avó também tem que andar comigo a vida inteira, porque foi a avó foi a pessoa que mais me apoiou nessa minha vida. Obrigado, você. Que verdade. Como é? Entre tapas e beijos, que, né, gente? Gostou, Felipe, da casa? Nossa, é muito gigante. Massa, né? É mesmo. Nossa, é muito massa mesmo, juro. Ixi, a Jéssica vai adorar, hein? A minha tia, a Jéssica, também vai gostar. O Alex, que deve ter... Pra eles virem aqui conhecer. A gente vai pensar as convidadas pro churrasco. Nós vamos arrastar todo mundo. Não, vai trazer todo mundo pra cá, que vai ser revoado do lado da Hornet. Rapaziada, juro, eu quero ver muito a reação da minha mãe. E é o seguinte, rapaziada, depois que já tem a reação da minha mãe, eu já quero passar a primeira noite na casa, tá ligado? Vou chamar quem quiser passar a primeira noite comigo. Mano, tô muito, muito ansioso, tá ligado? Pra passar essa primeira noite. E é o seguinte, depois que eu passar a primeira noite, a gente já vai começar com a parte da mudança. Mano, minha mãe não tá sabendo nada. Então vai ser muito... na cabeça dela, tá ligado? Porque ao mesmo tempo que ela vai ter que deixar a casa onde que ela mora hoje, ela vai, tipo, pegar tudo, mano, tudo da casa, colocar dentro do caminhão e se mudar, tá ligado? É claro que a gente tem que deixar as coisas boas irem pra coisas melhores virem, tá ligado? Mano, minha mãe, tipo, hoje, graças a Deus, ela já tá bem acomodada na casa dela, ela já tem a casa dela, não é uma casa, tipo, ruim, tá ligado? Só que, mano, comparando, essa casa aqui é mansão, mano. É mansão perto da casa dos meus pais. Então, você tem que deixar as coisas boas
tipo, ir embora, mano. Você tem que abrir mão de uma coisa boa pra deixar coisas melhores vir na sua vida. Você tem que sempre ter essa mentalidade, tá ligado? É, você não pode ficar sempre agarrado a coisa pequena. Você tem que, tipo, abrir sua mente e, mano, sempre buscar coisa maior. E sempre buscar grandeza na sua vida, tá ligado? Não adianta você, tipo, tá satisfeito com aquilo lá que você tem na hora. Mano, você sempre tem que correr atrás porque sempre dá, tá ligado? Você sempre tem que ter mais força de vontade. E isso aqui que eu tô fazendo pela minha família, mano, de verdade mesmo, é uma realização de um sonho que eu sempre tive, tá ligado? Que é, mano, dar uma casa da hora pros meus pais. E tipo assim, eu consegui manter isso, tá ligado? Eu, hoje eu consegui, mano, pagar uma casa da hora pra minha mãe e pro meu pai morar. Tipo, pagar a parcela da minha Porsche. E tipo, morar na casa que eu moro hoje com meus amigos, tá ligado? Então tudo isso hoje eu fiz muito com o pé no chão. Às vezes vocês podem, mano, o Léo gasta, o Léo isso, o Léo aquilo. Mano, eu sempre faço de tudo o que eu posso, tá ligado? Sem ultrapassar o meu limite. Eu nunca ultrapasso meu limite porque eu sei onde que eu consigo chegar, tá ligado? Então, isso aqui de verdade mesmo, eu batalhei, batalhei, batalhei pra conquistar tudo isso. E hoje, mano, minha mãe vai chegar aqui e eu vou dar, mano, essa casa pra minha mãe. De verdade mesmo. Agora, eu vou ligar pra ela, Letícia. Vou ligar pra ela. Vamos fazer o seguinte? Vamos bolar um plano? Fala aqui, rapaziada. Sabe o que eu tava querendo fazer? Minha mãe, de verdade, não sabe de nada. Tadinha. E vocês são os caras da trollagem braba. Tá bom, então. Boto, vem comigo que você vai pegar. Bora. Eu vou chegar na minha mãe, tá ligado? Eu vou chegar nela. Vou falar que a Letícia tá na casa de uma amiga dela. Letícia, vem cá. Você tá numa casa da sua amiga. Você vai mandar a localização e tenta fazer uma voz de choro. Chorando. A minha tá... Fala que seu braço tá sangrando, que você caiu, você se cortou pra ela vir te buscar. Tá bom? Ela vai chegar aqui na frente de casa como se fosse a casa da sua amiga, tá? Ela vai chegar aqui. Na hora que ela chegar, é surpresa atrás de surpresa, tá ligado? Vamos, tipo, desse jeito, porque não tem o que fazer. Eu não quero chegar... Tipo, como que eu vou tampar o olho da minha mãe e te trazer aqui, tá ligado? Eu acho que vai ser uma coisa muito convencional. É. O que você faz? Você liga? Você fala? Então já manda um link. Vou pegar o celular, vamos fazer isso agora. Então vai, então. Rapaziada, então o plano vai ser esse. Mano, eu acho que vai ser muito massa, vai ser uma coisa diferente. Minha mãe vai chegar aqui com... Tipo, minha filha morreu e do nada ela ganhou uma casa, tá ligado? Vai ser tipo isso. Rapaziada, minha irmã já tá ligando, deixa aparecer o número da mãe. Ô mãe. Ô mãe. Ô mãe. Mãe. Ô mãe, eu tô aqui na casa de uma amiga minha. Aí eu caí da escada, meu braço tá sangrando muito. Eu me cortei. Como assim? Eu caí da escada. Vou mandar minha localização pra você vir pra cá. Por favor, vem logo. Por favor, tá doendo muito. Eu quero ir embora daqui. Tá, manda logo. Tá. Você vai me levar no hospital? Não, elas foram comprar um negócio no mercado. Eu fiquei aqui, eu caí. Tá, manda logo. Tá, vou mandar. Vem pra cá, rápido. Você tá bem? Tô. Mas tá doendo muito, mas tá doendo muito. Tá bom, vai logo. Manda a localização, tô indo. Tá. Tô sangrando muito, mãe. Tá doendo. Não, não chora, filha. Tô indo. Tá bom, mãe. Calma, tchau. Tchau, mãe. Beijo, beijo. Que atriz da Globo! Tá. Olha, já tá vendo! Você é muito boa! Mano, você é boa pra caramba, velho. Ela vai vir desesperada. Você vai perder o balão? Mano, você é muito boa! Foi bom, hein? Manda a localização, mandou? Manda agora. Mano, minha irmã, muito boa! Que isso? Não, muito... Mano, eu fiquei assim, caramba! Eu falei, como que a Letícia conseguiu fazer essa voz? Ela fez a voz de chouriço. É, eu não conseguiria. Não, boa. Não, você foi boa, gostei. Mano, vamos esperar minha mãe chegar agora, vamos ver se ela vai chegar em pânico. Mano, na hora que ela chegar, é a grande surpresa. Vamos preparar tudo, ficar todo mundo das postos. Com bexiga e balão e fogo de artifício. E agora é só esperar a mãe chegar, hein? Bora! Mano, olha essa frente que essa mulherada fez. A Tirene colocou esse negócio aqui, a Sara já falou pra colocar esse negócio aqui e as duas juntas já estão fazendo. Deixa concentradinho. É assim? As taças e o champanhe, vai. É verdade. Nossa, mano, vai ser muito massa. Rapaziada, mas chegou, mas chegou, mas chegou. Chegou, chegou. Vamos fazer o bagulho lá na frente. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. E agora? Ô, ô, Bruno, grava pra mim.
Não me molhe, por favor. Cadê ela? Calma. Cadê ela? É. Fala, mãe, essa casa é sua. Mãe! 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 Mãe, seguinte.